realização de sonhos. Esse é o principal motivo que nos move há exatos 11 anos. Durante toda a jornada, abraços e sorrisos foram multiplicados em várias cidades do estado de Sergipe e além fronteiras. O tempo foi passando e o Caju Cap caiu no gosto do povo, consolidando-se no mercado através das premiações. Aos domingos, os sergipanos têm um encontro marcado com oportunidade de mudança de vida. Estar no mercado há 11 anos, além de um presente, reforça a importância do nosso compromisso. Um time que trabalha diariamente, incansavelmente, para levar até você a realização do seu maior sonho. É com muita gratidão que eu falo para você que adquire o Caju Cap, que ajuda as ações do GAC ao longo desses 11 anos. Vocês são especiais para todos nós que fazemos o Caju Cap. Obrigada, família Caju Cap. 11 anos no coração dos sergipanos. Que alegria! O Caju Cap completando 11 anos. E eu sou muito feliz em fazer parte dessa história. Que venham mais e mais anos salvando vidas e realizando sonhos. Parabéns, Caju Cap! Muito obrigado pelo seu carinho conosco, por acreditar no nosso trabalho e principalmente por ajudar, né, ao longo desse trabalho que a gente realiza aos domingos, a mudança de vida, que pode ser sua e pode ser também a mudança de vida de quem é assistido pelo GAC Sergipe. Parabéns para você nessa data querida, Caju Cap. São 11 anos, levando muita alegria para o povo sergipano. Que honra para mim poder fazer parte dessa história. E não para por aí. Quando você adquire o seu título, contribui diretamente com as ações do Grupo de Apoio à Criança com Câncer de Sergipe, GAC. Uma parceria que nos motiva a cada dia e enche de orgulho. Celebrar vidas é o que o GAC faz todos os dias. Mas celebrar essas vidas, oferecendo todo esse suporte de tratamento, todas essas condições de qualidade no tratamento e humanização, só é possível graças a você, que adquire o Caju Cap, que compra semanalmente o Caju Cap e proporciona toda essa alegria, toda essa humanização. E aqui estamos, celebrando mais um ciclo. O que passou foi repleto de alegrias, emoções, desafios e muita mudança de vida. Ao que está por vir, esperamos que seja tudo repleto de muita dedicação. Continuaremos firmes e com a missão de salvar vidas e realizar seus sonhos. Ah!